Esse ventilador direto estava com o motor girando muito fraco, então eu fui trocar o capacitor dele. E nesse caso aí realmente foi o capacitor, eu troquei e ficou bom. Eu perdi a outra parte do vídeo, eu tinha um outro vídeo com a troca, né? Depois ele funcionando depois da troca, mas eu não achei. Existem alguns casos em que quando troca o capacitor e não volta ao normal, é o enrolamento, a bobina do motor. Aí a bobina pode estar danificada e às vezes ele troca o capacitor e não volta a funcionar.